Com a vontade de promover o desporto perto de Alcácer do Sal, as terras da Comporta vão dar origem a uma instalação desportiva única em Portugal. Está a nascer em Alcácer do Sal, nas terras da Comporta, uma verdadeira cidade desportiva, onde 28 modalidades desportivas vão poder ser praticadas num empreendimento único a nível nacional. José Cardoso Botelho deu-nos as ideias gerais do projeto. Queremos ter 28 diferentes atividades desportivas, nem todas obviamente requerem clubhouse ou academias. Vamos ter duas academias aqui no Dunas e no Torre, que é um investimento que grosso modo de 75 milhões de euros, onde vai ter, além dos dois golfos, dois campos de golfe, o do David McLay Kidd, que é um arquiteto escocês dos Estados Unidos, e do Sérgio Garcia, que está aqui hoje connosco, com o Lazabal. Temos uma academia na Torre e na Dunas, de ténis, paddle, pickleball, natação, ginásio, enfim, todas as condições para que se possa acolher os nossos clientes, os visitantes, tanto os visitantes, os utilizadores dos hotéis, também a comunidade e para formação, e também de profissionais, especialmente no projeto da Torre, onde vamos ter também alojamento para atletas. Né? Uma das modalidades com ênfase nesta cidade desportiva será o golfe, que vai contar com uma academia Sérgio Garcia e que contou com a lenda do golfe mundial na apresentação do projeto. Obviamente, lo que queremos es que cuanta más gente se meta a jugar al golf, mejor. Pero no solo jóvenes, no solo chavalitos y chavalitas, también para cualquier aficionado al golf que quiera venir y hacer un intensivo de clases, intentar mejorar su juego al máximo. Pero bueno, obviamente sí, sobre todo enfocado a todos esos chicos y chicas jóvenes que les gusta el golf, que quieren dedicarse a ello o a lo mejor simplemente mejorar como golfistas y aprender, ¿no? Aprender de todo lo que te trae el deporte del golf. Ficamos então à espera do resultado final e que possa ser, de facto, essencial para o desenvolvimento do desporto na região. Antes de nos...